boa noite. O time do Cartão Verde está em campo mais uma vez. Na nossa abertura, vocês viram imagens da final do Mundial de Clubes da FIFA. O título ficou com a Inter de Milão, que na decisão derrotou os Corvos do Mazembe do Congo por 3-0. Para falar sobre esse e sobre os principais fatos do futebol brasileiro mundial, já está aqui ao meu lado o nosso original trio de comentaristas, formado por Sócrates, você vê aí no vídeo, Chico Sá, que você verá na sequência, e também por Vitor Ernesto Birner. O Cartão Verde hoje, nesse programa que antecede o Natal, recebe de presente a visita do cantor e compositor santista Zé Cavaleiro. Valeu, Zeca. Muito obrigado pela presença. Mas corrija, santista. É o maranhense. Mas, né? Antes de tudo, Mac. Como é que ano? O bode de São Luís. O bode de agora. Bem feita a ressalva, Chico Sá, bem feita. Porque hoje se contesta muito os homens que têm dois times. Eu sou o meu sultão de time, eu tenho 200 times. Já que não dá pra ter um areia, né? Sou em casa de Juazeiro, América Mineiro, Máquina Maranhão, Sport, o ex-Tiradentes morto do Piauí, que era o time da gloriosa Polícia Militar, mas eu gostava. Então, a gente o homem tem que ter um sultão, tem um sultão de time. Essa coisa dessa fidelidade extremada e radical, às vezes provoca alguns nazifascismos que não são bons. Caso Vitor Birner. Então é melhor ser aberto do que... É verdade. Algumas histórias extravagantes de homens que radicalizam desse sentido. A lista acaba nesses dois, é que o Mark e o Santos? Eu acho até esse troço que o Chico está falando é curioso, eu acho que é uma coisa, um hábito do Nordeste. Do Nordeste. Como o futebol de lá, apesar de ser, né, a gente ter aquele apego e tal, não era uma coisa de muita expressão, especialmente no Maranhão, né? Certo. O centro do Ceará que ainda tem uma força nacional. Não, ainda então, mais morei no Recife, que tem um maior time do universo, que é o Sport Clube Recife. E a maior que torcida é nova, aqui é o Santa Cruz, é outra, né? É outra opção. Ainda tem o Santa, se sobrar, ainda caiu lá no Arruda. Então, dependendo da animação, né, Chico? Tinha um lance de torcer por um time, praticamente um time em cada estado, que entendeu? Era Inter ou Grêmio no Sul. Era, ficava com futebol dois meses por ano, né? O time saía do Nacional ou saía da competição ali? Que quando muito. Quando muito. Tudo bem, mas tem um time que você gosta mais? Fazer esse monte de bobagem? Ah, o maior time do mundo, que eu considero, é o Santos Futebol Clube. Então, você gosta mais essa história de jogar a final da Copa do Brasil, Santos em casa. Você vai torcer pra aí ele não, eu torço pela Zebra. Porque o Santos já ganhou tudo. É, eu também torceria. Torceria pelo MAC, né? Pelo MAC, até pelo Icasa. É. Pra te dar uma coisa de chá. O Santos já é o maior do planeta. Não precisa. É, de forma definitiva. Sem precisar de FIFA, da dona CBF. Esse negócio você manda sem forma definitiva é meio nazista. Sem precisar de Juca Kifuri, sem precisar de você, sem precisar de PVC, sem precisar de ninguém, nenhum instituto. Olha, eu vou dizer uma coisa. O Santos está precisando de muito auxílio político, de lobby para conseguir se tornar em número de títulos de campeão brasileiro. O maior time do país. Eu até acho que a gente pode dizer que o Santos teve de longe o maior time da história do futebol brasileiro. Mas quando você pensa, qualquer menino, qualquer criança de qualquer parte do mundo pergunta qual o maior time do mundo, ela, se não for sugestionada pela onda do Barcelona, ela vai dizer Santos Futebol Clube. Porque a criança de qualquer lugar do mundo... Santos ou Real Madrid, da história. Porque a criança de qualquer lugar do mundo viu o Santos jogar isso. O Corinthians do Magrão também. Criança de 40 anos, ele está falando. Eu acho que o importante do ser humano é a capacidade de acreditar nas coisas. E nesse caso, ela vale mais do que tudo. Pelo amor de Deus. Eu sei que o Chico Sá no Twitter antes do programa prometeu um programa sem gols e sem polêmica. Já furou as coisas. Acabou com o programa. Programa bom de futebol é que não passe gol, que não tem aquele negócio, foi pênalti, não foi. Cara, isso não vai ter. Chega na beira do Natal, com polêmica no futebol, quem gosta de polêmica não precisa estar vivo, né? Pô, vai morrer. Polêmica é morte ou vida. Morte ou vida, vai morrer, cara. Ô Zeca, conta do... Ele tem um subtítulo aqui depois do Bala na Agulha, Confissões de Boteco... Reflexões de Boteco, Pastéis de Memória e Outras Frituras. São textos que eu comecei a escrever no meu site em 2005, como eu falo aí, mais à guisa de blog que de blog. Sobre vários temas que me interessam, futebol, tecnologia, comunicação, música, poesia, enfim. E aí, incentivado pelos amigos e tal, fui criando gosto pela ideia de lançar em livro. Depois que eu passei por uma prateleira, vi lançamentos de Docker Street, Lucília Diniz e Bruna Surfistinha, me encorajei e resolvi lançar. Tem aqui, esse ano,
Diga, diga. Não, tem um bestiário aqui, pós-moderno, que eu vi também, tem uma letra por letra aqui. Jogador de futebol, esportista cujo esporte predileto é comprar carros caros, é isso? Depois vem o futebol. Depois vem o futebol. Esse ano eu completei 13 anos de carreira discográfica, né, desde a minha estreia no disco. Então, trabalhei feito um condenado. Estreiei um programa de rádio, por onde já passaram o Chico e o Dr. Sócrates. Olha, você aí vai passar também. É, Biotônico, ao lado de dois não amigos. Posso, não. Lancei dois livros, esse e um outro, só de letras de música. Dois discos e uma peça infantil juvenil que foi em cartaz até dezembro. Nesse pacote eu batizei de Vocês Vão Ter Que Me Engolir. Parou de outra, em alusão aos 13 anos de carreira. Muito bom, muito bom. Que bacana. Eu queria fazer um registro aqui antes de perguntar para vocês a opinião da enquete. Eu já comentei com o Chico, com o Vitor e com o Magrão que a gente tempos atrás mas recebeu... Mas porque a gente não vai se lembrar não. É. Eu recordo vocês. A gente recebeu uma agenda aqui verde e uma cartinha. Comentei com vocês aqui, a carta veio da Anitta Costa Prado, dizendo o seguinte: essa agenda de capa verde como glorioso palestra é vistosa como as camisas do Chico e tem destino incerto. Vocês decidem, eu sorteio para algum telespectador ou entre vocês. Na página 211 é um pequeno texto sobre, olha o nome que bonito, hein? 11 Flores Futebol Clube. Puta, time de futebol feminino do qual eu era pequenina mascote e meu falecido pai, fundador e técnico. Se vocês puderem mandar um abraço para as hoje aposentadas jogadoras do 11 Flores, vai ser uma festa. Pô, que lindo, né? Fica tem aqui o nosso abraço. Ela, tem um time, né, que é comum em subúrbio e em cidades pequenas, que é o 11 Velozes. Que é um... 11 estrelas também. 11 Velozes, 11 estrelas. E mais 11 Flores é mais lindo ainda, né? Bom, eu queria dizer aqui também para a Anitta e para os telespectadores que o sorteio será feito entre nós, já que ela foi tão bacana com a gente. A gente depois do programa sorteia para ver qual dos quatro aqui. Desculpa, hein? Provavelmente. Não, não, não. Só ia falar que... Não, imagina. Provavelmente que vai ganhar o touro. Já está com ele na mão. Fala, Zé. Não, dava um belo nome de um time gay também. 11 Flores, né? 11 Flores. Dava mel. E essa mudança do Campeonato Paulista para te refrescar a memória, Chico, você é uma boa... Dizem que foi feito para evitar o que aconteceu no último eu campeonato. Eu tenho uma boa nostalgia com oito no final, que é aquele oito do que o time do Santos, o maior time do mundo, ganhou o campeonato nacional, o campeonato brasileiro. Então, aquilo me faz ter uma boa lembrança de oito. Então, eu aprovo por conta da nostalgia precoce do que o Santos chegou em oitavo 2002. Lugar, pegou se o time desse cara aqui, pegou o time desse rapaz, né, aqui, chegou se arrastando, virou uma monstruosidade, pegou o seu time já de cara... E não vimos nada pela frente. Eu apontei o Santos como favorito contra o São Paulo naquela época. É, mas a mudança não é boa ruim, assim, ou é ruim? Dizer, Edu. Olha, na verdade o campeonato é muito ruim, né? O Campeonato Paulista é um feirão de atletas, porque certos empresários colocarem as mercadorias, que são os jogadores, as categorias de base estão na mão dos empresários, a maior parte. Os times são desfeitos ou muito modificados quando o campeonato termina. E tem 20 times apenas porque o presidente precisa ser reeleito, Marco Paulo Del Nero, né? Então é um feirão de atletas. Se, a única mudança é que em vez de termos dois jogos... de semifinal, vamos ter um jogo de quartas e um jogo de semifinal, que aumenta ainda mais a chance de uma zebra na reta decisiva. Eu acho que não muda absolutamente nada. Eu acho que nove fora, assim, qualquer desculpa política. Claro que os caras que estão lá não são bons, como na CBF não são bons. Mas a ideia de um campeonato regional, um campeonato de aldeia, local, é sempre muito interessante. Chico, eu concordo com você. É, só que isso... Agora, a gente não vai esperar esses caras saírem. É, como é o menino, o cara, o menino lá da CBF, que está há 200 anos. Ricardo Teixeira, de 89. E o menino daqui, como é o menino daqui? O menino da margem do Ipiranga. É. Isso. Então, não vai esperar esses caras saírem pra gente ter. A gente vai matar, então, os campeonatos estaduais, não, porque existem. Não, o campeonato estadual. Estou de acordo com você. O campeonato estadual. Segue a vida. Vamos tirá-lo. A questão é essa, Chico. A questão é a seguinte: a gente está discutindo fórmula de disputa. O campeonato regional não deve acabar nunca mesmo. Sim. Né? Agora, eu particularmente sou defensor ferrenho de pontos corridos. Pontos corridos. Tem o final também, Magão? Os campeonatos regionais hoje, né, do jeito que estão, o ideal seria que fossem disputados por 8, 10 times. Então você faz mais 30 divisões, mas põe 8, 10 times e que subam 3 e caiam 3. Para o Corinthians poder cair, para o São Paulo poder cair. Sim, contado.